Oi, gente, tudo bem? Vamos para mais uma aula de musicoterapia, a nossa musicoalegria. Hoje o senhor vai falar da família das cordas. São instrumentos tocados em orquestra, como o violoncelo, a viola, o violino, o contrabaixo. São de tamanhos diferentes. Cada um, segundo o seu tamanho, é a altura do som que eles produzem, que eles ressoam. Quanto maior o instrumento, mais grave é o som. Quanto menor o instrumento, mais fino é o seu som. Então nós vamos ver aqui cada um deles, tá? O violino, a viola, o violoncelo e o contrabaixo. Agora eu quero que vocês associem o som da família dos instrumentos de cordas com os seguintes animais: o elefante, o cavalo, a ovelha e o rato. Gravem as suas atividades e postem aqui para o Sur. Um abraço, gente, e até a próxima!